Bom dia, meu povo. Sejam todos bem-vindos. Eu sou Índia Camargo. Seja bem-vinda a mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje a gente vim mostrar aqui para vocês a fogueirinha que a gente montou, para mais tarde a gente acender. A gente vai tentar, como é que fala? Não sei se fala assar, não sei como é que é. A gente comprou uns marshmallow para colocar na fogueira para comer mais tarde, né? Também uma pipoquinha. Mais tarde aí, quando estiver escurecendo, a gente vai estar acendendo ela. Aí eu vou estar mostrando para vocês como é que ela vai estar. A gente fez mais para esquentar o frio. Não por ser festa junina, né? Porque a gente não curte. A gente não é de curtir festa junina. A gente fez mais para esquentar o frio mesmo. Mais tarde a gente vai estar acendendo ela para esquentar. É isso. Quem curtiu, comenta, compartilha esse vídeo. Dá muito like aí, para ajudar a amiguinha aqui a crescer no canal, tá bom? Ficam todos na paz do Senhor Jesus. Que Deus abençoe o dia de vocês. Deus abençoe esse sábado. Aproveitem o sábado com a sua família. Aproveitem o passeio. Fui. Ficam todos na paz do Senhor.